Fala galera, boa noite. Boa noite pessoal do Insta, boa noite pessoal do Face, boa noite Roberta. Boa noite, galera. O Insta, o pessoal não tá aqui, não. Não? O Insta deu problema aqui, eu reiniciei o celular, vamos ver. Mas o Eita pessoal do vida. Face tá aqui, ó. Eu vou falar pro pessoal do Insta como Ah, é. entrou, ó. Tinha dado um problema mesmo, eu reiniciei todo. E aí, galera. Toquei uma música bacana aí, vocês não viram, né? No YouTube, depois vocês assistem. E É, aí? depois o programa ficou no YouTube, né? Depois de 2 semanas aí de ausência, estamos aqui de volta. Galera do Insta tá chegando, ó. Tô começando a conseguir entrar agora. Enquanto isso, eu vou lendo o Face. Vai falando pro pessoal do Insta pegar no seu canal a É, música. depois eu passo pro YouTube, galera. Deu problema aí pra variar, né? Quando não é um, é outro. Quando não são É, os dois, né? o ao vivo a gente depende completamente de conexão, de tudo, e ainda tá chovendo. Vamos rezar para até chegar até o final. É, vamos lá. Renato Queiroz por aqui, o Smack por aqui. Ah, Smack. Guilherme Honório. Adamo. Boa noite, Roberto Faísca. Boa noite. Boa noite, galera. Ederson. Boa noite, Faísca e Roberta. Boa noite. Marcelo. Mário. Bruno. Boa noite, o abecedário inteiro aí. É, a galera tá no boa noite aqui. Boa noite, mestre. Saudade, É, JC Elétrica. estamos de novo aqui. Bruno, será, cenário novo, ficou show. É, mudei de posição, né? Vim pro lado aqui do computer, do home studio. Mas Home studio. é um cenário novo, né? É um cenário novo. Eric Paulucci, aí cheguei Ó, na hora, chegou mesmo. Roberta, essa luz tá atrapalhando, eu Não, tiro, ó. não, Não? Eric Paulucci, nunca ouvi falar desse cara. ele chegou na hora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Honório, o visual tá muito legal, parabéns. Vocês gostaram, gente? Não, cara, aqui no outro lugar que eu fazia, que eu ficava mais perto dos amplos, eu tinha que tirar o computador, botar num banquinho, ficava mal. Eu falei, meu, vamos fazer lá na mesa, lá, porque aí já fica tudo ali, ó, mais prático. E muda E também, muda, é, muda o muda o visual. visual. Semana que vem eu vou vir de sunga branca, Quem sabe nu. em breve a gente consegue fazer mais uma novidade. Vamos indo, vamos indo. Vamos Tocou? lá, Deraldo. Boa noite, gente. Faísca, você pode explicar as diferenças de gravar a guitarra com os efeitos ou gravar seco, entre aspas? E mandar os efeitos depois? Qual método você usa nas suas gravações? Abraço. Eu gosto de gravar com os efeitos, mas gravar com os efeitos é complicado, porque depois, se você quiser tirar depois o efeito, tiver a mais, não tem como, porque já está gravado. Então, o que é interessante é, às vezes, você colocar um efeito só na resposta, só no monitor. Você está ouvindo, mas não está gravando. Eu fiz muito isso. O delay ainda passa, você coloca, mas reverb em gravação. Teve uma época, década de 80, assim, que se eu ver aquelas bandas de metal, banda de rock, com aquele excesso de reverb, e eu ia gravar, eu queria gravar com o meu reverb, com o meu delay, e o técnico falava, não dá, cara, porque depois eu ponho um reverb geral. Se você gravar com o teu reverb, fica, ó, só um reverb na guitarra, o resto fica sem, fica estranho. Então é legal você gravar sem o efeito, se possível, e colocar o efeito depois, a quantidade que você quer, inclusive o delay. Se você quiser colocar o delay no tempo, em tercina, muito, pouco, você faz o que você quer. É, mas eu sei que é chato gravar com a guitarra seca, então use só um reverb de monitor, que você está ouvindo, mas não está sendo gravado. Aí depois na gravação você põe o que for necessário. Esse é o certo.
Ó, o Eric, inclusive, falando em Eric, depois tem recado dele para vocês, hein, gente? Cenário novo, Mega Top, Power Plus, Top Blaster. Mega fuck plus buster fuck chucos. Ficou bacana, né? Pô, né? O, quer ver? Tem outro aqui, ó. Mário Luiz, tá show, vou copiar. Tá lindo todo esse equipamento. Ficou bacana, né? Ô, galera, deixa eu falar um negócio, aproveitando aqui, ó. Muita gente pergunta desse mini ampli. É, Ah, esse ele é menino valvulado, tá né? aparecendo aí? Tá. Então. É pro pessoal do Insta, não. Eu vou dar um jeito ainda de Quer que eu colocar puxe um vocês. pouco? Quer que eu tchuco um Mas. pouco? Tchuco não, que eu puxe um pouco. Eu vou dar um jeito ainda de É que não colocar dá pra ficar. eles. Então, esse amplo é o amplo da Meteoro, dele é. Quer ver, ó? Nossa, meu, nem sei. É 715 watts. Eu devia ter ligado hoje, mas semana que vem eu ligo. Ele fala bem, viu, galera? Ele fala tipo ó, Blue Junior, assim, 15 watts é watt pra caramba. Então de vez em quando eu ligo aqui, meu, depende do som. Claro, você não vai tocar no Allianz Parque com ele, mas dá pra fazer uma sonzeira. E detalhe, ele está à venda. Muita gente tem perguntado se esse ampli que faz com a amostra na live está à venda ou é só de, só tenho dele. Não, Não. ele está disponível para venda. É só entrar em contato com a Meteoro, até pelo Instagram, que eles respondem, e perguntar informações, valores, essas coisas. Mas ele está disponível para venda, tá, gente? É bem legal, é bem espertinho. Vamos lá. Tem um drivezinho também, o canal 2. Aqui no Face, Faz, JC Elétrica, Faz, com o pedal AWA Classic Rocktron é bom. É Rocktron? Puta, cara, não me lembro, cara. É muito tempo pra me lembrar do que eu sou muito Dunlop Crybaby, né? Eu uso a vida toda. O Vox tá bem legal, né? E tem outras marcas aí, o McCoy. Mas esse eu não tô lembrado do som dele, não, cara. Na verdade é o seguinte: se você vai adquirir, você tem que. Meu, tem que conhecer, cara. Adquirir no escuro, assim. Ah, eu vou comprar porque tá aqui, tá vendendo aqui. Se você não conhecer o pedal, é complicado. Você pode se dar mal. Comprar e falar, não era isso que eu queria. Aí, pra se desfazer, é uma briga. Aí você vende pra Vox, né? Não toca, então ela. Não me lembro, não, cara. Vinícius, aqui do Insta. Salve, mestre. Manda um salve para Pato de Minas. Ô, Pato de Minas, ó, Você tamo foi aí. para Pato de Minas, Não, não foi? Pato de fui, mas é Minas? o. Como é o Foi com o guitarrista? Fábio? O guitarrista do Lima lá. Ali lá, o. Lembrando. Que eu dava aula pra ele. Do Gustavo Lima, é? Como é que eu lembro? Ah, Nossa, ele é tão gente fina, caramba. Bom músico, viu? Moisés. Moisés, é. Guitarrista Moisés, acho que é de Patos de Minas, se não me engano. Já fui para Patos de Minas, claro. Um abraço aí, galera. Aliás, Minas, eu tô de bom. Daniel, esse setup tá show. Aproveitando esse papo de setup, vamos pegar aqui, ó. Quer ver? Ih, Deus, se fala que passa rápido, ninguém acredita. Nossa, isso aqui passa voando. Esse setup é o meu setup básico de sempre. Tem uns pedais que nunca saem do lugar. Eu não. Achei. Ademir, faz que apresenta seu set de pedais e os pedais que mais gosta. Aproveitando esse papo de setup. Não. Ai! Eu Bati tava a falando cabeça isso. aqui. Tem pedais que não saem da minha pedaleira, por exemplo. Ah, me Tem rosquei uma toda de prateleira novo. atrás da Roberta. Eu vou pôr nos troços, bate na cabeça. Esses pedais aqui, o afinador, né? Que eu gosto de afinador de pedal mesmo, né? Do que o de clipe, sim. Eu acho mais prático. É o drive corda Nux, que eu uso ele como um boost, né? E o RAT, eles não saem da pedaleira, né? Eles estão sempre aí. Eu vou acrescentando. Outro dia eu tava com dois delay, hoje eu tô com o Atlantic aqui, que é o reverb delay da Nux, né? Então,
que eu acho legal pra caramba. Tô usando o reverb da mola, né? Delay. Os dois. Meu tchucos pedal. Meu pedal de volume. Tem novidade na área, hein? Daqui a pouco eu falo. Aguardem. Deixa todo mundo entrar aí. E aqui, ó, eu coloquei o Masamune, que é um pedal que chegou agora da Nux. É, esse pedal branco aqui, vocês estão vendo, galera? Deixa eu arrumar o pessoal. Todo mundo do tá vendo? Vista. É um pedal da linha Verdugo, né? Que é a mesma linha do Atlantic aqui, Nux. É, ele é compressor e boost. Então, né? Eu tô aqui. Compressor. Então, esse compressor é muito legal, ele tem o blend, né, que faz o mix do som sem e com o compressor, né? Tem o clip, tem um monte de coisa, é legal pra caramba, claro, tô pondo um pouquinho. Aqui. E aqui tem o boost. Então é o seguinte. E tem um switch aqui que você pode ligar um ou outro ou os dois juntos, né? Ou tem esse switch que eu botei que, ó, você liga um e desliga o outro. Que legal, ó. Chegou esses dias aí, tô achando bem legal, bem feitinho. Esse é o pedaleiro que eu tô usando aqui, claro, Zawa, tem coros, vários coros, ó, tem o da Ariel que eu uso quando necessário, tem o da Boss, o C2 que eu adoro, tem o CS9 da Ibanez, que é aquele lilás clássico também, tem um monte aqui, ó. Tem o compressor aqui da Boss, ó, que o Júnior modificou. O Distortion também, o Júnior Reset Mode. Tá tudo aqui. E tem esse Solid Sound aqui que eu tô estudando, que é da série da Verdugo, né? Dessa série de pedais duplos. Esse pedal é muito interessante. Ele Solid Studio, ele é tipo um Direct Box, né? Mas ele tem assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 microfones para você escolher. Você escolhe o microfone que você quer usar. Eu ponho a SM57 que eu gosto. E aí eu tenho vários amplificadores para escolher. É um simulador. Então você tem vários amplificadores. Você tem o Blues Deville, o Jazz Chorus, os Marshall. Tem uma porrada, Twin. E aí você escolhe qual microfone você quer, qual ampli que você quer, aí você escolhe qual válvula que você quer, que você tem a EL34, a 6V6 e a EL84, você escolhe que válvula que você quer usar, e você escolhe a posição do microfone, se você quer no centro, de lado, assim, eu gosto de colocar mais do lado, assim, ou fora, assim, né, é que é o Edge, que deve ser o microfone do YouTube. E é isso aí, meu. Tem uma série de coisas aqui. Você pode ligar aí, meu. E no loop, pode puta, ligar entre. Olha, um monte de coisa que tem que ler o manual. Eu tô penando um pouco pra ler em chinês, entendeu? Brincadeira. Então eu tô aqui em teste, assim. É legal, assim. É um simulador, às vezes, pra gravar em linha também é legal, né? Que acho que a proposta é essa mesmo, né? Então tá aqui. Tem um monte de coisa aí. Eu vou acrescentando conforme o necessário. Mas o básico é esse aqui mesmo. Lembrando que nessa.
essa linha Verdugo aí, o investimento teoricamente parece ser em um pedal, mas você está investindo em pelo menos dois, né? É, e tem outra coisa, né? Por exemplo, o Atlantic, que é um reverb delay, você tem três tipos de reverb, três tipos de delay. Você pode ligar o reverb delay em paralelo, em série. Se fosse comprar isso, seriam tipo dois pedais? Dois pedais. Então você pode ligar o reverb antes do delay, o reverb depois do delay, em paralelo, escolher qual reverb você quer, qual delay você quer. Então fica dois pedais em um. Então o que, que acontece? Já começa a... Bom, primeiro que eu acho que fica mais barato, e segundo que é cabo a menos para interligar, entendeu? Menos perda de som, porque mais que a gente tente, esses cabinhos aí vão meu, vai perdendo um pouquinho mesmo de sinal, né? Fernando, Enes a Ganosa Linda. E você não sabe, viu, Fernando? Tem uma nessa vibe lá, pronta entrega, né, Faiscão? É, então, essa guitarra que tá lá, vou contar a história. É um aluno meu, de Goiás, ele comprou a guitarra e aí ele, quando ele foi buscar a guitarra, ele se interessou por uma outra. E essa guitarra tá lá, eu fiquei louco para pegar, ela é toda preta, escudo preto, picape preta, com as peças cromadas. Nossa, a guitarra é um show. Entra lá no site, dá uma olhadinha que a guitarra tá pronta lá. É uma modelo Faiesca. E eu fui lá essa semana... Fui buscar minhas guitarras, porque essa... E se você quiser, já pode sair com o picape assinatura. Essa aqui eu fui lá buscar, porque essa guitarra tava lá, essa e uma outra, pra colocar o picape, né? Pra colocar meus picapes. Essa guitarra foi a primeira que o Zaga fez pra mim, né? É a número um. Salve o Corinthians, o campeão dos campeões. Então eu estava com saudade dela, falei, pô, pelo amor de Deus, devolve minha guitarra. Aí peguei. Tinha que fazer um capotraste novo, porque o que acontece? A gente serra o capotraste, dá bend, alavanca, aí fica assim a corda no capo. Chega uma hora, começa a tracejar. Aí eu começo a encher de papelzinho aqui, aí fica aquela coisa ridícula. Aí você vai tocar e faz assim, ó. Som, né? Então tá aí, muito obrigado pelo elogio. Elogio Zagani. E quem quiser uma assinatura, tem lá uma pronta entrega. Não precisa nem ficar esperando, é chegar e pegar. Linda, linda. Maravilhosa, é preta, sim. Toda preta, sabe o que é? É que tem. O escudo é preto, mas tem aquele frisinho branco. Ah, inclusive, eu vou postar depois. Depois eu vou postar foto pra vocês no Insta do Faísca. Aí vocês dão uma olhada. Lembra que nós fizemos uma foto? E é rosewood também, então escala escura. Tarraxa com trava, ponto e gotô. É uma Faísca Signature. Vamos lá. Ricardo, você prefere palheta Tortex? Turtle. É, Tortex, tá? É, Tortex. Ou tipo Fender. Então, cara, tem dois tipos de palheta que eu gosto. É tipo Fender, que o Márcio faz. O Márcio da Palhetas Online, que é de celulose, que eu gosto. É tipo a Fender mesmo, essa palheta de celulose. E eu toco há muitos anos com essa Turtle aqui da Dunlop, 1,5. Então, as duas são bem duras, né? Essa aqui, ó, é do Márcio, eu gosto muito para tocar as bases, porque ela é um pouco mais mole, é um milímetro, então ela tem um joguinho a mais. É legal para swingar. Essa aqui, já você tem que deixar a palheta meio mole na mão, né? Para ela ter esse jogo aqui, porque senão ela, para passar de um lado para o outro, fica difícil. Então é isso aí, eu usei minha vida toda Fender Heavy. Então essa aqui é na onda mesmo, né? É 1.0 e essa aqui é 1.6. Tudo aqui, ó. E aí, um aluno, o Rodrigo, meu aluno, falou, ó, porque a gente tava falando da Jazz 3, virou uma moda de Jazz 3, né? Eu falo, cara, eu não consigo tocar com a Jazz 3. O que é aquele troço pequenininho assim, ó?
E aí ele falou, ó, tem uma GS3 grande, me deu essa aqui para testar. É a Mega GS3, é uma obesa. É legal, pô, é legal pra caramba. Então, palheta é uma viagem. Mas você sabe que meu amigo Edu Manga, ele tem uma palheta do Ed Van Halen, porque ele assistiu o Ed Van, né? Jogador do Corinthians, Ed Van. Ed Van Halen, no. Pô, Ed Van, foda. No. Aqui em São Paulo, em 83, e quebrou a palheta, ele jogou e ele pegou. Pô, uma palheta média, cara. Palheta mole pra caramba. Por isso que quebrou. Só tem um pedaço, faltando um pedaço. Eu achei que ele usasse uma palheta super pesada. Muito louco isso, né? Mas não é. Well, a diferença entre o Black Secret da Moore e o Hatch, se há qual? Ah, cara, ele é quase igual, mas tem alguma coisa assim que sei, cara. Talvez por causa do integrado, entendeu? Alguma coisa assim. Mas é legal, viu, cara? Esses pedais aí a cópia do RAT aí, tem um monte por aí, são legais, cara. Eles vão bem na onda, dá pra chegar lá. Pode adquirir. Tô esperando a Nux fazer um aí. Já reclamei lá, falei, cadê o meu RAT? Eu quero um que se chama Jerry, porque tem Tom e Jerry. E o Jerry, que é o. Eu tenho também o da. Vamos para a pergunta do povo aqui do Face. Elaine, boa noite do pessoal do sítio. Vou passar aqui uma pergunta que meu marido quer fazer para o Faísca. Ele se nega a ter Facebook. Salve, mestre. Toco muito de Purple com minha banda. A melhor regulagem que eu cheguei usando o meu Blues Junior foi bass número 4. É treble, é isso? Treble, Treble número 7, médios número 8 e master no 5. Ah, número não, no 8, master no 5. O que você acha? Tem algo a sugerir? Grande abraço aos mestres dos mestres. Se eu não me engano, ele tem o seu pedal, se eu não estiver confundindo. olha, sabe o que acontece? É assim, ó. Eu já contei uma história aqui que uma vez eu estava tocando num bar aqui de São Paulo, Sanja, e o Tadeu Dias, que é um amigo meu, já até tocou comigo, guitarrista, grande guitarrista, estava assistindo, eu estava tocando com meus amplos e tal. Aí o Tomate chegou e chamei o Tomate para dar uma canja. O Tomate tocou a minha guitarra e o som ficou extremamente grave, sem agudo, sem médio. Eu falei para o Tadeu, nossa, meu som da guitarra está assim. Ele falou, não. O Tomate tá com o som assim, então eu acho que vai da pele, vai da pegada, vai da grossura do dedo, vai para uma série de coisas que faz o som da guitarra. Então, por exemplo, eu uso o RAT por causa do Jeff Beck e não por causa disso eu tiro o som igual do Jeff Beck. Eu tenho os pedais igual do Scott Henderson, eu ligo todos e não tiro o som do Scott Henderson, então é muito pessoal. Eu também já tentei tirar o som do Blackmore, aquele agudinho legal dele, inclusive quando ele abaixa o volume fica aquele agudinho assim, né? Que ele fica fazendo aquelas dinâmicas. Nunca consegui. Então, o que você está fazendo, só ouvindo para saber. Se tá bom para você, legal. Tem o Blues Junior e eu uso outra regulagem. Não que a sua regulagem esteja errada, mas de repente ela é boa para você, não é boa para mim. Eu não consigo imaginar o som que está saindo, entendeu? Só indo na sua casa comer um churrasco. Tomar umas brejas, aí eu vejo e pronto. Vamos lá. Galhardo, dicas de pedal para blues. Ô, Ô, velho. gente, falar nisso, só um minuto, Faísca. Esse negócio de blues, quem aí entrou no curso de blues do Faísca, mais Faísca no seu blues. Quem não entrou, já fica ligado, porque vai vir turma nova em breve. E assim, são aqueles cursos online que vocês andaram pedindo e com preço super bacana, super acessível. Então, assim, essa turma já fechou, mas vai abrir outra. Então, já fiquem ligados, né?
Pra não perder. Pedal para blues, cara, eu não sei. Eu uso, ó, o drive core da Nux, que é um tube screamer é um pedal bom, que é um drive legal. O Rat é um drive legal. É, pedal para blues, eu acho que tem que ser drive mesmo. As coisas mais leves, assim. Entendeu? Nada forte. Comprar um distortion, assim, um, sei lá, um crunch, aquele pedal crunch da M-Audio, esses pedais assim, não funciona, né? Mas é o seguinte, galera, falando em pedal, é o seguinte. Esse meu pedal aqui, ó, completou 50 pedais vendidos. E o quinquagésimo. Então, para comemorar esses 50 pedais, aniversário de 50 anos, 50 pedais, quer dizer, eu estou fazendo uma série de 20 pedais comemorativos. Uma série de pedal branco. Ó, galera, que lindo, hein? Esse é pra tocar no casamento. Eric. Nossa, ele é maravilhoso. É. Coloca mais próximo assim Aqui. da galera. Aqui, Roberto. É, que Aqui, você conseguir. ó. É isso. Ó. Claro, ele é todo relic, né? Que eu faço. É isso. Então, ó. Então vai. Bom, vou fazer 20 pedais e stop, todos numerados, 1, 2, 3, 4, até número 20, e acabou-se o que era doce. Então, ó, tá com visual novo, ó, o já aqui em cima e outro embaixo, ó, Já é o modelo 2019, né? entendeu? É, e vem com com a faísqueta aqui, ó, tá vendo? Bonitinho, faísca. Você pode deixar na sua casa ou pode pôr lixinho no carro. Eu já falei. Você põe no carro, pega um trânsito, você para, tá nervoso, aí você olha, vê o faísquinha, fala, ah, que legal, e fica calmo. Com todo aquele visual, vem na caixinha, certificado de autenticidade que eu fabriquei. Quando vocês forem lá no Trato Feito vender, fala, esse pedal pertenceu ao faísca. O cara vai falar, você tem um certificado que comprove que realmente foi dele. Então, aí vocês têm o certificado. E claro que vocês não vão vender, né? Então, assim, para colecionador ou para quem curtiu mesmo pedal, são 20 unidades, né? Com número de série específico, especial aí. E agradecer todo mundo que fez com que chegasse nesses Ah. 50 pedais, né? E o branco tá maravilhoso, já tem lá na loja. Para quem é novo aqui, é faiskstore.com.br. Isso. Tá bom? Eu tô com o meu pretinho aqui, ó. Deixa eu pegar. Aí eu vi uma pergunta aqui do delay, mas some, gente. Vocês não estão entendendo. Aqui, ó. Ricardo, o pedal de distorção da Nux vale a pena como o drive core? O pedal de distorção da Nux tem dois pedais de distorção. Tem um laranjinha. Eu esqueci agora qual é a especificação dele, né? Que é legal pra caramba, mas é distorce show mesmo. Não faço muito meu perfil, mas eu tenho. E tem o Brownie, que é um distorce, mas não é tão ardido, ele é mais ponderado, assim. Vale a pena. Claro que vale a pena, mas não para tocar
no caso blues assim, precisa tomar cuidado. Vale a pena. Eu prefiro drive. Drive é uma coisa, distorce é outra. Apesar de o drive, vamos supor, distorcer, é um overdrive, não um distortion. Rodrigo Borges, eu tô te vendo. Boa noite, Rodrigo. Ele colocou assim: e quando não tem cebola frita na churrascaria, como faz? A gente Conta a história da conta aqui cebola. para a gente vai numa churrascaria No e o Tatuapé. Rodrigo Borges é meu sobrinho e a gente foi com minha irmã e tal, fomos lá na churrascaria, é demais. E o cara faz uma cebola frita assim que ó, é foda. Aí não tinha, mas eu falei pro dono, falei a cebola frita, falei, não, calma, vou mandar fazer. Mas tava lotado, a gente Como comeu. que chama mesmo? Vamos fazer merchandise do Nilson, que ele é muito gente boa. Rô, você lembra o nome da É, churrascaria? É churrascaria. Boi Grill. Ah, que É não. no Tatuapé. Passa o É, na endereço aí. Azevedo, churrascaria Azevedo. Na Azevedo Soares, gente, no Tatuapé. É maravilhosa. É, Quem e for de São barato. Saí Paulo. daqui, fui lá, uma caminhada, fomos lá para comer, é um passeio. E picanha, você come picanha mesmo, não come fake, né? Porque tem Puta as que fake pariu. news. Aí o cara não fez a cebola frita, você me lembrou, agora eu fiquei com uma puta vontade. Vamos ter que ligar Fryer hoje e botar aquela fake lá daquela cebolinha. Aquela imitação. É. Ai, Pô, Deus. sacanagem, hein, Rodrigo? Puta que. Dica de pedal para blues faísca já deu. É, um drive, Deixa eu cara. vir aqui, ó. Agora a galera aqui do Facebook, Olha ó. esse drive Eita, aqui, ó. travou. Ó, só o drive, ó. Esse drive core aqui é legal, porque ele é o deluxe, ele além do booster que tem, ele tem um reforço de grave. Ficou aqui no. Ó, gostei disso, hein, Leandro? Quê? Estou junto assistindo a live com uma guita na mão, já pegando um lance. Legal, né? Já tá. Ó, vou te ensinar um negócio legal, hein? Ó. Isso é um dó maior. Pô, sacanagem, né? Uma frase pra você, ó. Como diz aquele moço que aparece direto na TV, pegou a visão, Leandro? Salles, boa noite, mestre. Eu uso um GT100 e eu gosto muito dos drives. Do JCM e do Plex. E queria deixar a pedaleira e usar pedal de distorção. Qual você me recomendaria? Pedal de distorção? Puta cara, tem tanto pedal de distorção que é uma sacanagem, ó. Quer uma ideia legal? Por que que você não pega um pedal que é barato, que é bom? Que é o DS1 Boss e faz o molde do Júnior. Acabou. Você vai ficar felicíssimo. Entendeu? Eu gosto pra caramba, a galera tem usado aí, né, Eric? O Eric também. O Eric é. Assina embaixo. Porque tem muitos pedais de distorção aí, você tem que testar e ver o que lhe agrada mais. Porque às vezes as pessoas me perguntam, parece que eu não quero responder. É que tem coisas que eu não conheço, né? Eu conheço alguns pedais e tal, mas não todos, né? Porque eu não ganho. Se toda a fábrica me desse um pedal, eu conheceria. Fábricas, fica a dica. Mandem recebidos para a faísca. Nessa moda agora dos blogueiros. É isso? Recebidos, não é? Essa. Vamos lá. Raoni, linda como o dono. Eita. Ah, tudo bem, Raoni, você pode.
David Jones. Boa noite, mestre Faísca. Curte David Jones? David Jones? É o marido da coisa. Daqueles. Ah, fala. Boa noite, mestre. Curte mestre Faísca, curte Malmsteen? Toca algo dele? Ah, eu já curti muito. Agora, não. Não lembro mais, não. Já curti bastante, hoje já não tanto. A idade não permite mais. Christopher, mestre, tive a honra de te ver na última Expo Music. Opa! Agora Music Show, hein? Bora todo mundo se encontrar lá, por favor. Music Show. Obrigado, mestre, vocês são foda. Vamos lá pro pessoal do Face, que tinha travado aqui um pedaço. Eita, mas de novo, Jesus. Tá fácil. Gente do Face, vocês estão travando? Ah, não, aqui não tá travando. Então tá, menos mal. Ricardo, o que você acha do som do JCM800? Muito bom. Sabendo que você costuma usar o drive dos pedais. Mas eu já tive um JCM800 da década de 80, de 50 watts, e era legal pra caramba. Muito bom. Não necessariamente eu tenho que usar o drive do JCM, eu posso deixar ele só meio crunchzinho assim já. É show. Ai, que bom, Zaque, que não tá travando. William, aqui é Bill, era hold dele, acho que ele era seu hold. Ah, o Bill, fala Bill, beleza? Outra coisa, Salles, muito obrigado, meu mestre. Marcelo Pérez, já lançaram seus pickups Signature? Yes, ó. Ai, tá chegando, gente. Acho que até o fim de semana o pickup foi fácil, foi difícil. A caixa foi difícil. Mas a caixa, vocês não vão acreditar. Ela é muito custom shop. É, a caixa vai ser foda, cara. A embalagem. Como tudo do Zaga, que é tudo custom. É, porque o cara, não quer pegar o pedal e embrulhar no jornal e vender. Ele quer fazer um negócio muito. Além do pickup ser incrível, vocês vão ficar encantados com a caixa. A caixa é toda custom shop, você não acredita. Maravilhosa. Não posso falar mais nada, que acho que eu já falei demais. Usar esse animais. Aqui é o meu, ó. Esse aqui é o meu, já tá aqui. Mas no mais tardar, acho que semana que vem vai estar na loja do Faísca já. Se Deus quiser. Ricardo, curte Robertinho do Recife? Curto. É amigo meu, Robertinho. Grande Robertinho. O Betinho me colocou no Fagner para tocar uma época. Ele entrou montou aquele Yahoo e me colocou lá no Fagner. Aí eu ficava tocando aqueles solos de Robertinho. Grande cara. Sidney, boa noite, senhor Faísca e dona Roberta. Boa noite, senhor Sidney. Soares. Ah, boa pergunta, Soares. Demonstra aí, Faísca, qual a função exatamente do pedal de volume? Já vamos fazer um review aí básico. Pedal de volume é abaixar e aumentar o volume, certo? É clássico, né? Um pedal de volume. Então, o que acontece? Você pode abaixar o som do seu amplificador aqui ou aumentar. Então, olha que interessante. Você coloca um determinado volume aqui, na hora do solo, você aumenta aqui, ó. O solo. E abaixa o volume para voltar para a base e você vai controlando o volume para não ficar muito baixo nem muito alto.
E é um pedal de volume, ele é passivo e não é um boost, é um pedal de volume, então ele não muda o som da sua guitarra. É o som que vai para a guitarra. É isso, essa é a função do pedal de volume. Se você mora num apartamento, se você tem um amplificador muito potente, fica difícil você abrir o volume, não tem problema. Você pode abrir o volume segurando o pedal aqui. E também no palco não precisa ficar aquele vai e vem amplificador, né? Ah, sim, Controlando o já pé. pensou? Você está no palco, vai tocar uma balada, todo mundo faz uma dinâmica, o volume cai, você tem que ir lá no ampli para baixar o volume. Então você abaixa no pé. E esse tipo de pedal, diferente daquele de sapata, né, que parece um wah-wah, você tem um controle maior, né? Tá hora que aumenta, tá hora que abaixa. Então é isso. Ele é excelente, Soares. Entra lá na loja do Faís que manda ver. Ah, o branco tá lá, que é a série de aniversário, né, para colecionadores, 20 pedais, mas o preto e o vermelho continuam lá, Sempre. sempre. Só o branco que serão 20 unidades. Vendeu, saíram as 20 unidades, aí acabou. Acabou. É linha colecionador mesmo. Aí só quando alguém for Aí no centésimo, leiloar, aí nós vamos fazer o aí nós centésimo. vamos criar alguma coisa. Gente, deixa eu falar uma coisa sobre concepção guitarra. Ó, muitos estão perguntando sobre Rio de Janeiro. Rio de Janeiro não tá descartado, não. Inclusive, entrem em contato os interessados em participar desse evento no Rio. Entrem em contato com o Eric Paulucci, que ele vai passar as informações. Ele está fazendo a pré-inscrição de quem quer participar, tá? Então, para o segundo semestre aí, pode ser que role. Então, ele está montando essa turma. Então, já entra em contato com ele e fala: Eric, quero participar, tal, não sei o quê. E ele vai passar todo o procedimento para vocês. Faísqueira, passa aí sobre São Paulo. Então, Concepção Guitarra em São Paulo, galera. Dia 18 de maio, mês que vem, 18 do 5, às 11 horas da manhã, lógico, né? Porque se fosse à noite seriam 23 horas. Às 11 horas da manhã, porque vocês sabem, é o dia inteirinho, guitarra na orelha, depois a gente para, vai almoçar todo mundo junto com a galera, é aquela farra toda. Então é o seguinte, participarão em dupla, hein? Eric Paulucci e Ricardo Marins, pá, uma dupla. Mozart Mello e Aquiles Faneco, outra dupla. Eduardo Anui e André Nieri, outra dupla. Só gente bico, vocês Fulvio perceberam, né? Oliveira e eu. Tô ferrado que eu vou tocar com o Fulvio Oliveira, aquele fia da mãe. Então, é engraçado, o Eric falou que faz uma pesquisa para ver que dupla que os caras querem ouvir. Eu já toquei umas duas vezes com o Edu, né? Agora eu vou tocar com o Fulvio, que vai ser um prazer. O local é na School of Rock, no Jardins, aqui em Sampa. Então, ó, galera, tem o flyer aí nas redes sociais, no Instagram, no meu Insta, O contato do Eric. tem o contato do Eric, tem no Instagram, nas redes sociais do Eric também. Se informem e compareçam, vai ser bem legal. É uma galera. Outra coisa, Limeira também não foi descartada. Limeira também está no mesmo sistema do Rio de Janeiro. O Eric está pegando a galera que quer participar da região, montando essa turma para poder oferecer uma infra bacana. Porque o que é legal dessa concepção é que ele se preocupa com a infraestrutura, inclusive do almoço, com os guitarristas. Então vai todo mundo. É um dia de estudo, de diversão. É muito diferenciado esse evento. Então, assim, ele precisa montar uma turma e depois ver para onde que vai essa infra para poder acomodar vocês da melhor forma possível, tá? Então, galera de Limeira e região, entre em contato também com o Eric Paulucci. Galera do Rio também. São Paulo já está confirmadíssimo, vai ser na School of Rock, dia 18, né, Faísca? Dia 18 de maio. Meu HD aqui é E memória RAM, vocês coitado.
correm adquirir o ingresso, porque também já tá assim, ó, na goela. Às 11 horas, 18 de maio, vai ser um sábado, não, hein? Um sabadão. O pessoal não perde tempo. Então é isso aí. E aí a gente vai almoçar junto, vocês pagam o meu almoço, se possível. Espero que tenha cebola frita também. Espero que tenha cebola frita. Gente do céu, mas eu vou pegar certinho o nome dessa churrascaria, porque é maravilhosa. Quem mora em São Paulo, vale a pena ir lá. É Azevedo. É Azevedo Soares? Churrascaria Azevedo. Churrascaria Azevedo. Vamos lá. Vinícius, boa noite. Sou do Espírito Santo. Parabéns pelo som. Obrigado. Seu amp ainda está no mercado? Opa! Meu amp está no mercado. Meu amp é feito por encomenda agora. Inclusive... vem parceria bacana aí com a loja online, então... Talvez, vai rolar aí um bem bolado aí. Vem novidade, gente. Nossa, é que tudo... A gente tem que montar um projeto, né, Faísca? E tirar esse projeto do papel não é tão simples, mas também vem novidade aí com a Meteoro. Esse tipo de ampli, ampli valvulado, assim, são amplis que tem um custo... um pouco mais alto do que um transistorizado, e por conta dos componentes, transformador, válvula, blá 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 blá, e não é assim no mercado, ele não vende que nem linguiça, entendeu? É um, são amplificadores assim, que é para quem curte mesmo, né? Então não adianta eles fazerem toneladas de amplificador que tem lugares no Brasil que o povo não consome esse tipo de amplificador. Então, mas ele tá em linha, sim. Com certeza. E é o que eu falei. Vem uma novidade aí que acho que vocês vão gostar bastante. Jean, ela só fica fazendo... só pra vocês ficarem agulhados. Ah, porque eu não posso falar ainda, tá, senão me matam, né? Mas eu gostaria de falar, não vejo a hora. Vou falar baixinho. Não vejo a hora de poder falar pra eles. Jean, Faísca, onde eu posso conseguir boas backing tracks para poder treinar? Cara, no YouTube tem backing track de tudo. Você coloca lá, backing track blues, slow blues, aparece um monte de backing track de tudo quanto é tom, de andamento. Aí eu uso muito. Você fala backing track funk, aparece um monte de funk, né? Funk de... gringo mesmo, né? É bom. Aí você põe soul music, aí você põe balada, country, meu, jazz, tem muito backing track. Tem uns backing tracks que são originais. Outro dia eu achei um backing track do Robin Ford, mas o disco dele mesmo, com o Colaiuta tocando, só sem a guitarra, né? Pra gente tocar. Então pode procurar lá no YouTube que tem, meu. Na internet tem tudo, cara. Pode ir lá. Antes de ler a próxima perguntinha aqui do Kim, galera, deixa eu lembrar vocês uma coisa. Nós fizemos uma enquete de se vocês queriam que rolasse uma promoção do songbook do Faísca. Então tá rolando lá, tá? Ele tá R$39,90 e são apenas 10 exemplares que eu consegui fazer essa negociação bacana aí. Com a editora. Então, quem tá interessado no songbook do Faísca, agora é a hora, porque já dá aquela ajuda no frete. Então, tá com o pau lá na Faísca Store. O Kim, ele quer saber uma coisa. Faísca. Tem tanto Kim que eu conheço, não sei. Kim se... Joaquim. É o Joaquim? Kim? É Kim você, Joaquim? Joaquim Cafório. Eu não sei se ele é Cafório. Eu não sei, mas eu conheço a fotinha aqui. Olá, Faísca. Qual corda tem maior durabilidade, Elixir ou Daddario? Ah, cara, olha, eu tô usando a Daddario, a NYXL tem uma durabilidade boa, cara. Eu já fui em dose da Elixir, a Elixir tem o Teflon, é meio abafadinho assim por causa do Teflon. É uma boa corda, mas eu sou Daddario mesmo, porque Daddario é uma corda que eu usava quando era moleque, era um sacrifício para comprar. E depois de uma época eu consegui endosse de outras marcas, fui da Dean Markley quando estava no Brasil, fui da Elixir e tal, uma série.
mas depois me convidaram para ser Daddario e foi uma realização. Eu aconselho a Daddario, a NYXL, ou a XL. Só que é o seguinte, não adianta o cara falar, ah, eu tenho um jogo de corda, olha, faço 6 meses que eu tô com essa corda, porque a corda, ó, a corda comigo não enferruja, porque graças a Deus eu tenho minha mão sequinha, não tenho problema de ácido úrico, nada. Só que é o seguinte, a corda ela vai ficando mole, vai ficando, sabe, ela vira um elástico, ela vai ficando, vira um barbante. Ela vai descendo, vai ficando molinha, vai perdendo a tensão, e aí vai ficando ruim, aí o som vai ficando ruim. Então não adianta falar, olha, a corda tá brilhando, mas às vezes ela tá muito tempo e ela já não tá mais segurando, ela vai perdendo o som, vai ficando ruim. Então acho que tem uma durabilidade assim. Geralmente os caras trocam a cada show, eu acho que assim, gringo, né? Eu acho uma loucura, porque a corda também é cara, mas eu. Mas tua mão é sequinha, Mas eu influencia troco também, a não corda assim, influencia? ó. Se eu ficar tocando com uma guitarra só assim, 15 dias eu troco o jogo de corda e eu tiro a corda da guitarra, ela tá brilhando ainda, entendeu? Mas é que o som já tá ficando mole, já. A corda já começa a trastejar, porque a corda vai descendo, então. Bom, eu sou Daddario, né, cara? Sem dúvida Mas apesar de ser Daddario, o mais legal é que você é bem sincerão, né? E claro que a Daddario tá te agradando, senão você não estaria nela, pelo que eu te nenhuma. Ah, conheço. mas é um sonho de. Ah, sim, é. Mas, tipo, você é bem pontual, né, nas coisas. Márcio, fala Faísca, quando você vem pra Brasília? Ó, Márcio. Então. Quando o Bolsonaro pagar minha passagem. Não, é que assim, também tem um Concepção rolando aí para Brasília. Então, assim, porque o Concepção ele tá rodando o Brasil. Então, o Eric tem montado, como eu falei agora, pré-turmas de interessados e vendo qual a melhor forma de colocar vocês e montar essa infraestrutura para vocês, né? Então, assim, tem um Concepção também querendo rolar em Brasília. E quem quiser meu workshop, se você vem Exatamente. meu workshop, eu sozinho, eu vou. Eu preciso de um contratante, uma escola, uma loja, alguém que pague minhas despesas para eu chegar até aí, entendeu? Exatamente. E o contato para quem quiser contratar o workshop, show do Faísca, para eventos fechados. Evento aberto, enfim, que é o Semi-aberto, semi-fechado. é o 11 97642 6411. Outra coisa, quem quiser fazer parte da linha de transmissão do Faísca no WhatsApp e receber todas as novidades que está rolando com ele, com a carreira dele, é só me mandar uma mensagem. Linha de transmissão para 11 97642 6411. Aí você já eu já te cadastro e você recebe as novidades. Muita gente participa aqui, é muito massa. Então, e vai cair o Instagram porque já deu 9h30. Nossa, ele não começou a apitar aqui Não, ainda. é que não é que a gente entrou um Ah, pouquinho porque ele atrasado. é com o Insta atrasado. Então, ó, são Dá nove. para ler a última pergunta, então? Dá para ler a última pergunta. Vamos lá. Marcos Paris, eu também sou Daddario. Eduardo, Ó, eu não Parise. sou, não bem sou Daddario há muitos anos. Bom, eu entendo É que isso ele aí, não Parise. curte a Daddario, é isso? Não, ele é da Dário há muitos anos, porque ele. Não, o Parise sim. Aí o Eduardo, eu não bem sou Daddario há muitos anos. Eu não entendi Eu muito bem. não, ok? Eu não bem sou Daddario há muitos anos. Eu entendo que ele não é Daddario, certo? Eu não, bem.
Soldadário há muitos anos. Se não tiver uma vírgula aí, fica confuso. Pois é. Caio, oi amigos, tudo bem? Pode falar meio por cima como vocês negociam os contratos de endorse? Eita, como explicar? Cara, é um negócio muito sério, porque assim, eu falo assim, que endosse, as pessoas falam assim, ah, eu quero ser endosse. Eu falei isso aí, eu tive. Ah, Eduardo, corrigindo, sou da Dária há muitos anos. Ah, Edu. Ó, eu gravei o Custom Shopping Brasil esses dias aí, que é um programa, né, no YouTube, assistam, foi legal pra caramba. E eu falei justamente sobre isso. Endosse, eu nunca fui atrás de endosse. Eu acho que é assim, você quer ser endosse, você tem que ter uma projeção, tem que ter uma história. Aí você vai ficando conhecido, e aí as marcas te procuram porque você é um cara conhecido e vai vender o produto deles. Nisso você faz o seu business. Aí você acerta da forma que você quer, entendeu? Que você acha melhor que você conseguir, entendeu? Vai com uma proposta e vê a proposta que os caras têm, e aí vocês batem o martelo, sabe? Por exemplo, meus endosses me pagam 100 mil dólares por semana para eu ser endosse, entendeu? O Neymar tá até com ciúmes em mim porque eu tô ganhando mais que. Não, mas é assim, você tem que negociar com os caras, entendeu? Ver o que é melhor para você e o que eles têm a te oferecer, o que é melhor para eles. Porque cada um vai ter um perfil Tem que assim, ficar né? bom para os dois lados, entendeu? É. Cada um tem um perfil. Tem que ficar bom para os dois lados. O que o cara tem para te oferecer e o que você tem para oferecer para o cara. É isso aí. É a melhor Então forma. não tem uma regra. Tem uma Cada regra. amigo meu tem um endosse de um jeito. Ah, tem um endosse com o cara que é um negócio assim, o outro tem o um que é assado, e é isso, assim por diante. Ó, galera, de Sampa ou quem vier para São Paulo. O nosso sobrinho nos salvou aqui, ó. É Azevedo Grill, na rua Azevedo Soares. É a melhor churrascaria ever. É super simples, mas é maravilhosa e honesta. Então, ó, Não é que Paula. meu sobrinho, esse Rodrigo Borges é meu sobrinho, Obrigada, Rô. e é jornalista, e é bom pra caralho. Então o cara é assim, ó, falou, o cara já tá, entendeu? Papum, eu só tava Papo. esperando ele mandar uma resposta aqui. E prepara que vem texto aí pra você fazer ainda. Bom, Faísqueira. Ó, é o seguinte, deixa eu falar uma coisa, que não era mentira, agora eu esqueci. Fica pra próxima. Fica pra quarta que vem, se Ah, Deus ó, é o quiser. seguinte, cara, eu tô fazendo minhas aulas continuam via Skype e presencial na MT, quem tiver interessado. Quinzenal, mensal, blá blá blá. E eu tô dando um curso de setup na MT todo sábado da meio-dia a 1h30. Então eu falo dos pedais, falo de guitarra, explico um monte de coisa para conhecer. Eu acho que as coisas que são necessárias para um guitarrista saber, para ele não ficar na mão. E são 12 aulas de 1h30. Eu estou no curso, já fiz 7 aulas, acho, 8 aulas. Muito mais. 8 aulas. Logo, logo vai abrir outra inscrição para mais um curso, que eu vou continuar dando esse curso. Então vocês Para mais fiquem, uma turma. quem tiver interessado aí, fica ligado aí. Entre em contato lá na MT 5012-2777 E já e vai deixando o nome lá. 11, né? E fala que você quer fazer o curso comigo, quando vai abrir a próxima inscrição e quando começa, e aí a gente se encontra lá. Tá sendo bem legal lá. É isso aí. As mensagens que eu não, as perguntas que eu não consegui ler, se Deus quiser, quarta-feira que vem estaremos juntos novamente. E aí, sim, eu vou procurando ler ao máximo que eu puder. Smack, obrigado pela foto, hein? De quando eu tinha 4 anos. Eu perdi essa foto. O Smack tinha foto e mandou pra mim. Agora o Insta abriu, ó, falta 1 minuto. Galera, vamos fazer assim, eu vou encerrar vocês e voltar para vocês assistirem o Faísca tocar a última música, tá bom? Então vai lá, hein? Voltem. Pessoal do Face, peraí que eu vou ler mais uma perguntinha.
voltam, vamos ler mais uma perguntinha aqui. Israel, sobre os álbuns sertanejos que você gravou, conta sobre esta experiência. Cara, experiência, eu era contratado para gravar, o maestro vinha com a parte e eu tocava o que estava escrito lá, geralmente cifra, assim, tocava mais ou menos do meu jeito, né, mas respeitando o arranjo, e alguns solos, como do Evidência, foi criação minha, o maestro Julinho Teixeira me deu a liberdade de criar um solo, os solos do Leandro e Leonardo que eu gravei, Temporada de Amor, todas aquelas músicas, os solos que eu fiz ali não eram meus, era escrito pelo maestro, eu tinha que respeitar o arranjo do maestro, e foi legal pra caramba, conheci um monte de gente, participei de um monte de disco, e não tenho muito o que falar, né? É isso aí mesmo. É isso, a última, que a galera aqui tá chegando. Tá chegando? A galera tá chegando agora. Quando as válvulas ficam ruins, o volume fica mais baixo? Vai ficando ruim, o amp começa a ficar meio saturado, uma saturação meio feia. Se a válvula, se deixar a válvula ficar muito ruim, você pode até danificar o amp. Então, é legal de vez em quando você, não sei quanto tempo você usa o amp, né? E que volume você usa, porque acho que isso também influencia, mas levar num técnico de sua confiança de vez em quando para fazer uma revisão, porque válvula também tem que ser válvula casada, o par, umas coisas irregular, bias, baias, então é legal ficar de olho assim, mas as minhas válvulas duram bastante, todo mundo fala, dura um aninho, tem a play que a válvula já faz um tempo que tá aí, tá firmona, né? Ai, que legal, Christopher. Comprei meu pedal de volume da série comemorativa. Então é esse aí que vai pra você. É esse, ó. Esse é o seu o pedal. O primeiro da série, hein? Você comprou o número 1. O número 1. Parabéns e muito obrigado. É, hein? O do Faísca e o seu. Quer que eu teste aqui? Não precisa, né? Que massa. Aí. Ó, gente, então semana que vem estaremos juntos, se Deus quiser. Loja do Faísca é faiscastore.com.br. Aproveitem as promoções que estão rolando lá, inclusive do Songbook. Boa semana a todos, fiquem com Deus. E agora é com você, Faiscão. Então, essa primeira música que eu toquei, para quem já estava aí, é uma música que chama Sem Compromisso. Eu gravei essa música de 1980 em Lambança. Eu gravei num disco de um bar, Jazz and Blues, de Santo André, essa música. E com a banda do Pixinga, me deu esse espaço para gravar essa música. E eu toquei ela aqui porque eu acabei fazendo um playback aqui e acho que eu vou pôr no meu próximo CD. Então é isso aí, só falei para você. Semana que vem eu vou tocar. Oh, Faísca dando spoiler para nós, galera. O que, que eu ouvi mesmo? O quê? O meu próximo CD. Semana que vem eu vou. Porque a galera fala assim, Faísca, toca uma música tal daquela sua videoaula. Tem umas músicas que eu fiz só pra videoaula. Deus abençoe, gente. Tô falando, quieta. Ó, tem umas músicas que eu fiz só pra videoaula. E a galera fica pedindo pra eu tocar. E eu tô escolhendo umas músicas de videoaula, dando um tapa no arranjo. Talvez eu grave algumas coisas que já ficaram na videoaula pra gravar legal no CD. Tal. Esse spoiler foi até pra mim, tá, gente? Confesso que essa nem eu esperava. Aquele papo de se inscrever nas newsletters renatoheredia.com/faísca tá em pé, hein, galera? Se inscrevam que vocês vão recebendo novidade, inclusive da próxima turma, mais Faísca no seu blues. Você vai ver mais Faísca no seu pagode, logo, logo, cara. Se Deus quiser. É nós em tudo quanto é tipo, com tudo quanto é estilo. Vamos lá, ó. Fiquem com Deus, gente. Obrigada pela participação de todos. Obrigado, galera. Vou tocar Nevoeiro. Isso.
Valeu, galera. Quando Até você, semana que vem. Quando você se emociona com a música do seu próprio marido, vamos compor. Ó, PH, faz o seguinte, me manda um WhatsApp, 11 97642 6411. Eu te passo o contato do Eric e ele passa valores, a infra, tudo certinho pra você, tá bom, meu bem? Gente, tá. Obrigada, viu? Fiquem com Deus. Dueto, que legal ver vocês aqui. Ó, First Clothing na parada. First Clothing, assina a camiseta junto com a gente. Caricatura. Tá vendo? First Clothing, Caricaturas. Enes Aganim, Meteoro, Dadário, Palhetas Online, Pedais Nux. Obrigado, galera. Obrigado, parceiros. Obrigado, Roberta. Obrigado a todos. Até semana que vem. Bye, bye. Fiquem com Deus, gente. Um beijo. Stand by.